Yeah. Um vulgar nas pernas, pulo no chão. Olha outro, olha outro além, olha, olha. Yeah, outro fugir. Hey boy. Don't worry, we'll get you. Don't be afraid. Ei, pá. Ei. Não, it's not so small. No. It's not so small. Wow. Look at that. Hey boy. Hey boy. There you go. É só apanhar nas patas de trás. Yeah. Hey. Tony, easy. Cuidado. Assim que vier. Uau! Look at that. There you go. Oh! Okay, be nice. Yeah. Oh! Cuidado. Oh! Hang on. You get tired. Yeah. Wrong rope, I tell you. Yeah. Oh. Hey, there you go. There you go. Hey. Oh. Ah, almost. Miram o couro num parque. Que eu sei. Mais hey, boy. Tony, cuidado. Yeah, work on the rear legs. Cuidado com a pata. There you go. There you go. There you go. Easy. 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 They need a better knife than that. What the fuck am I doing? Wait, why is that kid on too tempo, caralho? Yes, I got. Mal empregado, ele vai mandar. E é um boy, e é um boy. Não é nem cuidado aqui. Peraí. Em cima. Agora vou fumar, caralho. Peraí. Yeah, não. Ele está. Ele está. There you go. Deixa. Deixa, Tony, deixa. Deixa, Tony, deixa. Deixa as pernas, não. Deixa. There you go. Thank you, guys. Yay! Thank you. Hey! Mal empregado, caraca.